dia. Pense numa pessoa que está com preguiça de gravar vlog. Sou eu! Eu quase que esse vlog não sai, eu acho que ele não vai sair, não tenho certeza. Mas ele vai sair pela metade, se ele sair, porque eu estou com preguiça. Vim pra praia hoje com o velhinho, né, velho? Aliás, eu tenho que chamar de velhinho porque suas fãs não estão gostando. Neste nível. Tem gente reclamando que eu tô chamando o Jorge de velhinho direto. Até peço que ele liga. Então a gente veio pra São Tomé de Paripe. Cala a boca. E hoje a gente não vai atravessar. Porque toda mão que a gente vê pro lado de cá, a gente atravessa. Então hoje a gente vai ficar por aqui mesmo. E velhinho queria ir pra Paramana, né? É Paramana? Paramana? Só que não tem barco hoje pra Paramana. Neste livro. Mas eu vou tentar gravar alguma coisa pra vocês durante o meu dia. Acho que deu 9 horas, agora são 9:30 mais ou menos. Vou buscar lá na cozinha a coisa. Tranquilo. Eu botei 2 cantos porque tem hora que entope. Ah, tá bom, obrigado. E a Rosca chegou. Então, vamos ver se eu vou gravar vlog, né? Vamos dar uma andada daqui a pouco. A preguiça até tomar sol, a pessoa está. Eu comprei um biquíni novo e aquele problema. Cabe em cima, mas não cabe embaixo. Quando cabe embaixo, não cabe em cima. E eu fui pedir para a moça trocar pelo menos a parte de cima, porque a de baixo deu. Ela disse que não poderia trocar. E é o mesmo modelo, não mudou nada. A única diferença era que a parte de cima era maior, que era GG. E a parte de baixo do GG não deu, porque eu não entendi nada desse GG dela. Aí eu disse a ela que eu ia ficar com a G da calcinha e ia mudar só a parte de cima. E ela disse que não podia. Fazer o que, né? Eu acho que agora eu vou mandar. Acho que eu tô quase mandando fazer o biquíni, porque tá dose. E vamos lá curtir o dia. Se der, eu volto e gravo alguma coisa pra vocês. Se minha preguiça deixar. Tomar sol, daí que meu chapéu tá parecendo relaxo. E eu resolvi tomar sol, né? Aí o que acontece? As pernas, eu piquei protetor solar nas pernas, mas com medo das queimaduras escurecer, porque da última vez que eu tomei um pouquinho de sol, ela já escureceu, né? Porque tá aquele sinalzinho, mas toda mão que eu tomo sol, o sinalzinho aparece. Então a pessoa resolveu tomar sol, né? E o biquíni não dá nos peitos, como eu falei a vocês. Neste nível. Vou ficar. Mas sabe, Dilma, eu fico olhando o pessoal na praia. E, gente, tem gente com um corpo pior que o meu, usando um biquíni menor que o meu e tá sentindo feliz da vida. Então por que que eu vou ficar preocupada com o meu biquíni, né? E o engraçado, toda mão que eu venho pra São Tomé de Paripe não tem som. Eu botei som no meu celular agora, botei minhas músicas pra poder escutar porque não tem som. Ah, meu velho. Meu velhinho, Jorge. É, ai, vou ver se eu queimo a barriga branca. Tomara que eu não tô strike no mostrando a barriga branca, porque o YouTube é um caso sério. Muito sério isso aí. Que eu falo a vocês que toda mão que a gente vem pra São Tomé Paripe, que a gente atravessa, a gente pega esses barcos que ficam aqui parado, que leva a gente pro outro lado da ilha, que vai pra Ilha de Maré, no caso, que é lá embaixo. Tá. São Tomé de Paripe, ali atrás, onde está aquele monte, é onde o presidente, menos o Bolsonaro que não veio para cá, mas Lula e Dilma vem e fica lá do outro lado, que é parte reservada da base naval, que é da Marinha, né? Então fica ali. E aqui faz parte, ali é Praia de Nema, pronto, a Praia de Nema. E aqui São Tomé de Paripe faz parte do subúrbio baiano. Eu vou essa semana pegar o trem
para gravar para vocês toda a orla do subúrbio, por onde o trem passa. Gente, eu nunca peguei esse trem. Ele custa 50 centavos. Mas como me pediram para quando eu gravar vlog, eu mostrar o local que eu tô morando, então eu vou fazer esse esforço para vocês e vou pegar o trem. Então ali tá os barcos. Ele leva o pessoal pro outro lado, que é o Aldaíra de Maré, que tem Boteiro, que tem Praia das Neves, que eu já fiz vídeo para vocês no canal. Atravessa para outra ilha, então ele fica um negócio de bate e volta. Neste nível. E agora eu vou aproveitar minha praia. Será que dá pra ver? Caro. Que eu falei a vocês, ó, tá vendo? É eu ficar no sol, a marca já aparece, ó, da queimadura. Ó. Como é que fica? Aí o que eu tenho que fazer? Tomar um pouquinho de sol, sair, voltar novamente, sair, porque eu não posso ficar me torrando no sol o tempo todo, senão vai manchar toda a perna de novo no lugar da queimadura. Tá tocando o Poeta. Então eu não posso estar gravando muito para não tomar strike. Eu já tomei um strike essa semana. De novo? Que foi o vídeo do da preparação de pedra que eu vou soltar para vocês. Eu tive que reenviar o vídeo, eu tive que reeditar o vídeo e enviar novamente por causa do strike que eu tomei por causa da música que eu coloquei. Então tá aberto, tocando. Tá tocando Poeta, né? Mas eu tinha que mostrar isso aqui para vocês. Olha esse coquetel. É a nuvem azul. Gente, é uva com blue eyes. Muito bom, muito bom. Isso aqui eu me acabo aqui, o dia todo. É, vou fazer um vídeo falando em relação aos strikes. E as meninas estão me perguntando, não cai não, viu, filho de rapariga? Que as meninas estão me perguntando sobre a nova regra, porque o YouTube agora veio cheio de regra, pra lenhar com o criador de conteúdo. Aí eu faço um vídeo explicando mais ou menos pra vocês, né? A gente segue aqui curtindo a praia e já chega porque tá rolando o Poeta, eu não tô afim do mais track. Praia de São Tomé de Pari. Olha. São 12h07 e a praia tá cheia. Não tem óleo. Não tem óleo nas praias do subúrbio. Olha. E eu pedi um peixe frito e tô aqui esperando o peixe chegar. E o bom é que o som daqui para e a gente fica, acaba ficando sem som. Tem som na barraca, não? Não tem som na barraca. Então eu posso gravar tranquila que eu não vou tomar strike. Nisso quando ninguém resolve ligar o som. Na hora que eu tava falando, eu tava no poema. Então tá aqui. Por mais que eu não queira molhar o cabelo, mas eu não vou lavar o cabelo essa semana. Eu vou lavar o cabelo na quarta-feira. Por quê? Porque eu vou trabalhar com poeira essa semana. Então eu não vou lavar o cabelo poder sujar de poeira novamente. Faço uma coisa só. Tô com fome. Acho que eu pedi outro coquetel daquele. Olha a praia como tá. Olha lá. Lotada. 2000 anos depois. Feita. Peixe, salada, feijão pradinho, farofa e batata frita. Só se vê na Bahia, minha filha. Isso só se vê na Bahia. Essa é a combinação perfeita. Vamos almoçar. Lá vem a maré, mas tá subindo. Daqui a pouco eu tenho que mudar de mesa. Ah, meu peixinho. Praia dos subúrbios, sem óleo, cheio de criança. Tá delícia.